deficiência, pois todos nós às vezes somos culpados. Eu levanto a minha mão, porque eu também sou culpado. Nós somos culpados de nos firmarmos pela verdade. Somos culpados quando eles nos chamam de um monte ruim, como de um santo rolador, ou alguma coisa maligna que não é assim. Mesmo assim, às vezes nós voltamos como Pedro e nos esquentamos no fogo do inimigo. Você sabe que Pedro fez isso. Quando Pedro se acovardou e Jesus estava preso e estava muito frio, os soldados fizeram uma fogueira para se aquecer. E como estava frio também, Pedro foi lá também se aquecer. E alguém disse: rapaz, eu estou te reconhecendo. Você é um deles, né? O que é isso, rapaz? Você está me estranhando? Não sou não. E de vez em quando nós agimos como Pedro. Aqui nós não temos alegria. Aqui nós muitas vezes não temos prazer, como eu estou dizendo. Às vezes não conseguimos abrir a boca para dizer uma palavra para Deus. Mas quando os inimigos, aqueles que se constituem inimigo de Deus, que critica a sua Bíblia, que critica o seu Jesus, que critica o Evangelho, que critica as obras do Espírito Santo, faz as fogueiras dele, você está lá no meio também. Ah, mas como você fica alegre, como você se aquece. E se alguém pergunta: me disseram que você é evangélico? É, mais ou menos. Você tinha que tomar vergonha. Pelo menos faça que nem Pedro, chora amargamente quando Jesus falar com você, olhar para você, porque ele vai olhar para você como olhou para Pedro, porque ele é misericordioso. Amém, meus queridos? Mesmo assim, às vezes nós voltamos como Pedro e nos esquentamos no fogo do inimigo. Perdoa-nos, Senhor. Vamos nos pôr de pé?